viola come che è. Viola cabocla, que é uma viola tocada pro povo antigo, sertanejo antigo. E depois o sertanejo mais antigo, eles tocavam a viola e cantavam e contavam uma piada. Então naquele tempo os caras saíam assim pra caçar, os caras iam caçar e ali tinha uma piada que eles contavam. Eles contavam a piada do cachorro. Uma vez eu arrumei um cachorro e fui caçar codorna, né? E daí eu cheguei lá no mato, sortei o cachorrinho no mato lá e a codorna voava, eu caía. Aí enchi o cinturão de codorna, fiquei lá o dia inteiro lá no mato caçando codorna. Aí quando chegou a tarde, e o meu cachorro chamava Rec. Rec, Rec. E o Rec sumiu. Subiu o Rec. E eu esperei, o Rec não apareceu, Daí eu falei, eu vou embora, eu vou pra casa, ele sabe o caminho, ele vai embora. Aí eu fui embora pra casa e deixei o Rec lá. Falei, não apareceu, não vou esperar mais, né? Aí passou seis meses, eu esperando o Rec não aparecia. Eu falei, eu vou lá voltar lá onde eu perdi o Rec. Quem sabe se eu acho o Rec. Aí eu fui lá pra achar o Rec. Você sabe que eu cheguei lá e eu encontrei o Rec? Ah, o Rec tava assim, caidinho assim, a codorninha morta na frente do Rec, e o Rec ali seguro na codorninha, morto ali, o rabinho mexendo ainda. Ah, acontece. Tocado por um sertanejo do sertão, que nasceu lá na mata, foi criado no grotão. E hoje eu faço essa cantoria, essas mensagens de viola, faço cantoria e conto as minhas piadas. Agora eu vou contar uma piada do barbeiro. O barbeiro, o rapaz morava no mato, ele roçava mato e trabalhava lá na roça, lá, e ganhava muito pouco.
E resolveu dar um chego para a cidade, veio morar na cidade. E aprendeu a cortar cabelo. E começou a trabalhar de barbeiro e cortar cabelo e começou a ganhar um dinheirinho a mais, que o barbeiro ele ganha bastante dinheiro, né? Aí ele comprou um carrinho para ele. Comprou um carrinho e ali cortando cabelo, trabalhando de barbeiro e cortando cabelo e ganhando dinheiro. Aí foi passear em São Paulo. Ele foi passear em São Paulo, andou lá em São Paulo, todo lugar que ele chegava, a turma. E ele andando com o carrinho dele, ele fechava um caboclo e falava, ô barbeiro! Fechava outro caboclo e falava, ô barbeiro! Aí, né, ele pegou e veio embora lá de São Paulo, chegou e falou pra mãe dele, mãe, a senhora não sabe da coisa. Depois que eu passei a trabalhar de barbeiro, tô conhecido em São Paulo inteiro. Todo lugar que eu chego, a turma, ao barbeiro, ao barbeiro, ao barbeiro, aí ao barbeiro. Na época ele fechava os outros com o carro, a turma, eu não sabia dirigir, né? Direito. A turma chamava o barbeiro. Aí a mãe dele, meu filho, eu quero passear em São Paulo, você. Ah, quer passear em São Paulo? Então. Vamos passear em São Paulo, diga que a senhora quiser. A senhora vai ver como é que eu tô conhecendo São Paulo. E aí a mãe dele foi junto com ele, foi dar um passeio em São Paulo, né? Aí tá lá. Quando ele entrou dentro de São Paulo, ele deu uma fechada num caboclo lá. O caboclo falou pra ele, ô barbeiro, fia da puta. Levou, me fechou esse barbeiro, fia da puta. Ele falou, mãe, tá vendo só? Além de conhecer eu como barbeiro, conhece a senhora também. A mamãe dele ficou, pai, que desgamado. E ele falou, aí, tá vendo que como conheceu a senhora também? É bem engraçado esse negócio, nossa, viu? Então, eu fazia assim, cantando com as modas e contando as histórias. Então, quando eu vou cantar num lugar, tu fala, conta a história do barbeiro. Então, tem vários causos bonitos, porque antigamente as coisas eram tudo modernadas, assim, as coisas de roça. O povo plantava, fazia com as lavouras e contava, chegava de noite, contava piada. Eram umas piadas assim muito bonitas, que hoje tá muito diferente as coisas, né? Então contava muita coisa. Então eu chegava assim, assim ficava escutando aqueles velhos contar causa de onça, né? O caboclo foi caçar no mato assim, chegou lá, ele ia descendo a picada assim, né? E daí ele quando ele olhou assim no pra baixo do caminho assim, a onça tava esperando, porque a onça, ela não pula no que tá na frente, ela pula o que vai atrás. Ela pega o de trás, ela não pega o da frente. Então a onça tava lá esperando. E ele, como ele era muito sabido, então o caboclo para andar no mato, ele marra um ramo de mato numa corda e vai arrastando. Então ele com a espingardona dele arrastando aquele ramo de mato e a onça pulou em cima do ramo que ele tava arrastando. Aí ele virou a espingarda para trás e atirou na onça. Matou a onça. Porque a onça não pula no da frente, ela pula no de trás. Então, esse é o caos que o Zé contava antigamente. E eu gostava de ouvir, né, porque eu tocava, eu fui aprendendo a tocar viola. E fui aprendendo, assim, a ver aqueles caos bonitos que o Zé contava. Né? Que nesse caos da farinha, né? Então, eu cheguei... ver o meu pai, a minha mãe mandava nós levar o café, o meu pai, leva o café para os homens lá. Chegava lá, tinha 10 véios em volta da bacia de farinha, a bacia no meio, e os véios tomando café e comendo farinha, e eles não relavam uma colher, aqueles 10 véios comiam com uma colher só. Porque eles enfiavam a colher na farinha e abriam a boca, jogavam na boca, pop, e ia passar a colher para o outro, pop, e bebia o café. E isso aí. E eu sei porque eu vi os velhos fazer isso aí. Então, às vezes eu contava no lugar, eu acabo com, isso é mentira, isso é causa de violeiro. Porque violeiro, pescador, conta mentira. Mas esse era a verdade. Né? Então, agora tem uns causos que às vezes era contado, que é causa inventado, havia um caboclo inventava um caos, né? Porque uma vez eu fui fazer cerca. E eu arrumei um tatuzinho pra fazer buraco de cerca. Levei o tatuzinho comigo. E a turma de camarada e o tatuzinho.
E eu ensinei o tetuzinho cavocar buraco pra fincar morão. Rapaz, punha um tatuzinho de cabeça pra baixo assim no buraco do morão. Assim, o tatuzinho é repinha, caunica ali. É a dois tempos tava o buraco feito e já vinha os camaradas, já punha o palanque e já ia fincando os morão, socando os morão e o tatuzinho fazendo buraco. Aí quando foi um dia eu emprestei o tatuzinho pro DR. O tatuzinho emprestei pro DR pra quebrar asfalto. Aí, levaram o tatuzinho pra quebrar asfalto. Chegou lá, punha o tatuzinho virando asfalto assim. Daí o rapaz falando assim: Ô, Geraldo, você podia emprestar esse tatuzinho pra mim fazer buraco de cerca? Eu falei: Agora não posso, eu emprestei pro DR, aluguei pro DR, tá alugado o tatuzinho, não posso. A mais de ver, aí o cara falou: Mas como é que o tatuzinho tá fazendo? Aí o tatuzinho põe assim, vai quebrando asfalto e vai embora. Mas de vez em quando tem que deixar uma latica d'água perto dele, sabe? Que ele vai quebrando o asfalto, quebrando, quebrando, e vermelha a unica dele, aí põe na água, vai. Deu doença no meu porco esticou o talo. Uma cobra venenosa mordeu, matou meu cavalo. Caí da torrada da igreja quando eu fui puxar o badalo. A gente não piroca mais dentro. O vento quebrou o milho e o tatu passou pro peito. Tentou fazer bom negócio, um se trai do outro mal feito. Até o purgante que eu tomo danado não faz efeito. Ele piroca mais tempo. O ladrão roubou dinheiro do roxo da minha cueca. Grande piroca, mas quem não tem ele? Eu ganhei uma botina que só serviu pro meu mano. Meu time foi campeão só depois de 20 anos. Piora meus colegas que ficava me gozando. Ajarado que nem eu, só pode ser corintiano, só pode ser corintiano, só pode ser corintiano. Essa é a moda do corintiano. Ô Geraldo, eu tô dando corda pra você, até agora não falei nenhuma palavra, porque você tá puxando bem essa velho. Mas eu tenho que perguntar algumas coisas pra você, né? Pode perguntar, pode. Seguinte, você canta o calango também, não? Cantei calango. Mas hoje, se convidar você pra um calango, uma roda, você vai ou não vai? Eu posso até cantar o calango, mas é capaz de eu perder um pouco, porque eu tô meio estrenado a cantar calango, né? Tá, não, porque eu acho que vai ter uma em São José, se você quiser, eu posso convidar você, qualquer um vem buscar você, leva então, lá e tal. Então, você sabe o Mestre Jesus, uma folia de rei? Conhece ele? Ah, sim, eu conheço. Mais ou menos. De nome, né? É. Então ele vai reunir um povo lá e. Certo. Nós tá pra marcar o dia ainda, né? Se você quiser, eu posso te convidar. Então. Porque eu morei se na. Se você sentir a vontade, às vezes você entra, né? É. Você vai lá e vê. Eu morei na beira da praia, eu cantava muito calango, rima, sabe? Na beira de qual praia? Em Batuba. Ah, você morou lá? Morei lá. Inclusive eu tinha um homem lá que cantava muito calango. Na beira da praia, cantava rima, né? Então, aí eu fiz uns calangos, sabe?
Essa que você cantou agora era sua? Não, essa de Amado Antônio. Ah, de Amado Antônio. Amado Antônio. Eu fiz, então cantei vários rimas lá, tinha uns rimas que eu cantava assim. Ai, boleirano, boleirano, devagado no balanço do navio, já tô na proa do mar. Deito no chão, viro porca, deixo o cacete maiar. Pernilongo escreve carta e a porca lê jornal. Eu saí pra cantar, levei a viola e violão. Os versos que estou cantando, todo mundo acha bom. Ai, boleirano, boleirano, devagar. Pernilongo escreve carta e a purga lê jornal. Bate palma, seu Joaquim, as sapateia, Juliana. Imaginar, e qualquer folha de mato, eu tiro um verso pra cantar. Eu não chamo açúcar branco da Lorena beber chá. Bate palma, seu Joaquim, as sapateia Juvenal. Pra cantar o verso comigo, por isso eu mandei chamar. Você chama isso que você cantou agora? Esse é o calango. Você chama de calango, calango isso? É. Você aprendeu isso lá? É o rima calango. É, mas isso é, você compôs isso aí, não? Não, eu você canto, escutou? Não, eu canto isso aí. Eu compunho uma parte e a outra. Você foi? Eu faço o verso na hora. Você faz na hora, tá? Tem aquela trovinha que vai repetindo e depois você vai inventando em cima, né? O cara, a pessoa canta o verso, canta o outro. Canta o verso, canta o outro. Legal. Então eu cheguei a fazer muito isso aí. Uh-huh. Muito. Mas agora você tá destreinado, você falou, né? É, agora eu tô destreinado porque essas coisas, a cantoria de rima tem que cantar muito. E tem um repertório. E tá sempre cantando. É. Porque daí a ideia fica firme pra fazer aquilo, né? Verdade. Porque eu faço música também, sabe? Eu tenho música que eu fiz, tudo. Uh-huh. Sabe? Ô Geraldo, mas vamos apresentar você então? Vamos falar quem que você é? Vamos falar seu nome completo, onde você nasceu, que data? Fala aí. Então, eu nasci no Capim Azul, na divisa de Monteiro Lobato, com Santana de Minas. Então, divisa São Paulo, Minas. É, Minas. Serra da Mantiqueira. Aqui no Capim Azul, esse, do lado de Minas, uhum. Monteiro Lobato. E eu sou de 54, né? Você sabe o dia e o ano? Dia 21 de fevereiro de 54. 21 de fevereiro. Aí eu fiz, sabe? O meu pai, quando eu nasci aqui da divisa de Minas... Mas você falou seu nome completo ainda. Fala senão você vai esquecer. O meu nome é Geraldo Rabelo de Almeida. Isso. Mas eu fui conhecido em Santo Antônio do Pinhal, aqui no Retiro, por Geraldo Moraes. Moraes. E lá pro lado de Santo Antônio, Moraes. E aqui em Monteiro Lobato, Geraldo Viola. Uhum. Viola. Não precisa nem dizer porquê, né? É. A turma é Geraldo Viola, Geraldo Viola. Se eu for pra lá, Santo Antônio, falar Geraldo Viola, ninguém sabe, é Geraldo Moraes. Uhum. Né? Porque o meu pai era Antônio Moraes. Uhum. Então eu sou conhecido muito por assim, aqui Geraldo Viola, lá Geraldo Moraes, né? Legal. E o que que o pai e a mãe faziam no lugar que vocês nasceram? O meu pai, ele dava com burro, puxava lenha, ele dava com boi, carreava com boi, tirava leite, né? Ele dava com cabrito, né? E mexia com madeira, serrar tábua. Fazer tudo isso. Então ele tinha a terra dele? Tinha a terra dele. Terra própria dele. Então mexia com, serrava tábua, sabe? Aí fazia canga de boi, fazia tudo isso aí. Ele fazia? Fazia tudo. Fazia a retranca do burro, sabe? Que usa na cangaia. Sim. Fazia o archão da cangaia, fazia o suador da cangaia do burro. Você viu ele fazendo fazia isso? Fazia, eu sei tudo. Você... Até eu tenho uma ferramenta aqui em casa guardada, que é o que usava para furar o couro.
Sim. Chama vazador. Vazador, é. Vazador. Então, quando ia fazer aquela retranca do burro, pegava e punha em cima de uma tábua e batia aquilo com um martelo de pau. Uhum. Naquele, o vazador é igual um formão, sabe? Só que ele tem o corte dele. Batia, ele cortava, fazia o lugar de passar os tentos da correia. Uhum. Tem, porque a cangaia tem a cia, né? Usa o peitorá, usa a retranca, a cia, peitorá, né? Você via seu pai fazendo isso? Via, fazia tudo isso aí. Você aprendeu alguma coisa com ele? Eu aprendi bastante coisa com ele. Mas você chegou a usar depois, fazer isso? Não, eu cheguei a fazer as coisas mais fáceis. Mais simples? É, mais algum simples. Reparo, alguma coisa? Algum reparo, eu comecei a fazer. Porque o meu pai fazia tudo. O meu pai só não fazia arreio. Arreio é diferente de cangaia, certo? Sim. Arreio ele não fazia, mas ele conhecia tudo. Barrigueira fazia, barrigueira, látigo. Látigo é que vai na barrigueira para apertar a barrigueira, uhum, do cavalo, né? A cia é que aperta a cangaia do burro. E a sobrecarga é que joga em cima do cargueiro de lenha, para apertar a lenha. Uhum. É a sobrecarga. Ela tem um ganchão grande assim, virado assim, que aí passa a correia dela ali e puxa, que é a sobrecarga. Legal. E tem aí a retranca do burro, ela tem a altura da perna do burro certinho para não machucar o burro, sabe? Porque senão, se ela for muito alta, ela machuca o burro, porque ela não pode trabalhar em cima. Ela tem que trabalhar numa medida na altura da perna do burro. Isso meu pai fazia tudo isso aí. O seu pai era músico? Alguns irmãos seu, tio? Olha, o meu pai cantava, mas não era músico. O meu pai não gostava de ficar tocando viola, porque daí o caboclo fica preguiçoso, não quer trabalhar mais. O meu pai, ele dava... Ele falava isso? Falava. É. Mas ele não gostava muito de que ficasse tocando viola, que ele falava pra nós assim, eu não quero viola aqui em casa, porque se for, vocês viram os vagabundos aí que não quer trabalhar mais. Quer trabalhar. Então o negócio, eu não quero saber de viola aqui. Aí eu comecei a sair, ia pra casa do irmão meu, lá fui aprendendo a tocar viola, encontrava com os amigos, fui aprendendo sozinho. Mas nos instrumentos outro. É. Não, eu comprei um pra mim, mas deixava escondido no mato. Escondido. Você comprou uma parecida, não? Não, comprei de um amigo meu lá na roça. Na roça mesmo. Então eu deixava escondido no mato a viola. Eu deixava, né, o meu irmão deixava a sanfona escondido no mato. Né, embrulhava ela num plástico. Mas num ranchinho, no plástico? É, deixava. Tinha plástico já nessa tinha época? Um plástico, aqueles plásticos antigos, bem antigos. Né, deixava a sanfona guardada lá dentro. E a viola também guardava, tudo no meio do mato. Nenhum rato achou, não? Não. Aí nós trabalhava puxando lenha, puxando milho, né? E assim, dando com boi, tudo, carreando tudo. Que idade você começou a ajudar o pai? Olha, eu ajudei, eu tinha 10 anos de idade, já trabalhava com meu pai. E antes, só brincadeira? É, só brincadeira. Não, de tarde nós se mandava. Nós ia lá no mato pra aprender a tocar instrumento lá. O instrumento era escondido no mato. Uhum. Lá nós ficava quieto lá no mato, lá e aprendendo a tocar instrumento. Enquanto eu saía para os bailes, eu ficava prestando reparo no que um violeiro fazia. Eu gostava muito de ouvir a voz cantar, os caras cantar. Eu ficava prestando reparo no que o violeiro fazia. Então aí eu não pegava aquela ordem, porque antigamente a turma não gostava de um ensinar o outro. O caboclo sabia, ele gostava de saber para ele. Ele não gostava de ficar ensinando o outro. Ah. Mas eu prestava reparo, assim, conforme ele fazia, de longe, assim, que eu tava dançando, eu tava, parava um pouco, ficava olhando os dedos. A posição dos dedos dele. Depois chegava, eu ia mexendo com aquilo ali, mexendo, e aprendi. E saía. Tocar. Aí fui aprendi umas duas posições, daquelas duas posições, eu fui desatando pra frente. Viola, né? Viola. É. Viola, depois aprendi violão, tudo. Mas peraí, e afinação? Como você fazia? Porque afinação não, é mais difícil. Não, afinação, né? Eu aprendi primeiro de tudo. Tem que aprender primeiro pra ficar livre. Porque né? eu chegava assim e falava pra uma pessoa assim: ah, deixa eu ver a corda da viola sua, do violão, da viola. E eu pegava ali e ficava experimentando com o dedo ali pra ver. Mas aí você sabia que um barulho tinha que estar diferente do outro. Diferente do outro, diferente e qual do outro. Que. Você guardou todos os barulhos? Guardei todos. A ideia minha, ela é muito forte, a minha ideia, e guarda as coisas. E guarda. É. Mas você foi na escola? Eu fui na escola muito pouco. Aprendeu o quê? Eu tive o primeiro ano de escola, depois não estudei mais nada, era só trabalhar. É. Só trabalhar. Mas por que você saiu? Porque o pai mandou? Não, porque o meu pai, né,
Ele mandava na escola, mas quando ele apertava o serviço, ele fazia, não, trabalhar. Aí tirava você do tirava pra, pra trabalhar. Depois eu tive um pouco na escola, depois de grande, assim, pouquinha coisa. Mas eu, com tudo que eu tive pouquinha de escola, eu sei fazer música, sabe? Eu sei fazer música, eu sei, né, assim, cantar, tudo que eu não esqueço. Cabeça boa. É. Eu, se eu ouço uma música assim, rapidinho eu aprendo ela, sabe? E se eu ficar pensando assim, eu faço uma música. Ficar pensando, e eu tiver aquele tempo, eu faço. Porque eu fiz uma música pra mim, de acontecimento que aconteceu comigo. Eu fiz uma música pra mim, eu fiz, né? Eu fiz várias músicas pros companheiros meus. Que falavam, Jardo, eu quero que você faça uma moda pra mim, eu fiz. Né? Então... Eu, assim, a ideia é muito boa, firme pra mim fazer as coisas. Você não quer tocar uma que você fez agora? Toca. Aquela que... Eu tenho, olha, eu vou tocar uma no violão agora, no violão, sabe? É uma música que eu fiz, de uma serraria aqui em Monteiro Lobato, eu fiz essa música. E eu fiz uma outra também, que é uma moda de viola, que eu fiz de um rapaz que é muito amigo meu, e eu ajudei até buscar os aparelhos para, né, gravar o CD dele, foi eu que ajudei a buscar no carro, tudo, e trouxe. É uma moda de viola que eu fiz de um artista que tocava muito aqui em Monteiro, todo mundo conhecia ele, era o Pinguim, Pinguizinho. Aí eu fiz uma moda de viola, porque ele morou, ele nasceu em São Francisco e né, veio para Monteiro aqui, depois chegou aqui e ele morreu. Depois que ele fez essa gravação, vendeu o disquinho dele, tudo, até ele cantava na rádio, tudo. E eu gostava muito dele porque ele era um artista muito bacana, ele para lidar com isso. E ele até falou, Jardo, eu quero que você ajude a buscar os aparelhos para nós poder fazer a gravação do meu CD. Aí eu ajudei a buscar e foi gravado o CD dele, ficou bonito. Até tem uma música que chamava Estrelinha do Céu. Aí eu fiz uma moda de viola para ele assim. É moda de viola. Essa é a moda de viola que eu fiz dele. E depois eu tenho mais outra letra que eu fiz um punhado de letra. Inclusive eu fiz a música que eu fiz da carreta, sabe? A carreta que passou em cima de mim, eu fiz a música. Passou em cima do seu? É, passou em cima. Eu fiz a música da carreta. Então a música é muito pedida, todo lugar que eu vou cantar, eu tenho que cantar essa música da carreta. E eu fiz uma música que fala na Serraria do Barreto, sabe? Eu fiz uma música que fala da praça aqui em Monteiro Lobato, sabe? Eu fiz também. Então teve várias músicas que eu fiz, né? Cantando, e assim quando eu tô parado num lugar assim, se eu estiver pensando, eu faço uma música e gosto sempre de fazer. Agora eu vou pegar o violão, tá bom, e vou tocar uma outra música que eu fiz no violão. Legal.
Agora deixa eu ver se o violãozão tá bem afinado aqui. Vai. Tá afinado, né? Porque o artista, quando ele canta, ele tem que saber contar piada, ele tem que saber a fazer música também, né? Porque tem pessoas que cantam, mas ele não sabe contar uma piada, ele não sabe fazer uma música, né? Então eu fiz uma, né? Então cantando assim, tocando violão e fazendo, porque eu cantei com muitos violeiros, profissional, amador, tudo. Então essa música eu fiz da Serraria do Barreto, ela é assim, ó. Umas músicas também que teve uns colegas meus que compôs, até inclusive tem uma música lá de Santo Antônio do Pinhal, que foi um amigo meu que compôs a letra, e eu também ajudei ele a fazer as partes. Então essa é do tempo que juntava a companheirada e tava num boteco bebendo umas cachaças, então daí nós resolvemos fazer essa música. Essa música, ela é uma letra muito bonita, sabe, que foi feito com esse amigo meu, em composição, junto comigo, nós cantando, e ele fez essa música. Essa música, ela fala no acontecimento de Santo Antônio do Pinhal, que é assim, ó. Eu perdi a linha no botequim. Quem me defendeu foi Toninho Marquinhos. Nunca vi caboclo tão bom assim. Japonês, onde eu vi o Ito falando inglês.
Gustavo. Fui cambaleando até no seu lavo, com o carro cheio de pingado e cravo. Geladeira, mas nesta hora eu tinha sarado. Eu voltei pra casa meio sapecado, juro que eu passei apurado. Você cantar, eu tô lembrando de Assombração. Assombração? Você não tem história de Assombração? Assombração, uai. Assombração tem uma história do... Na, porque é o... Mas é vivida ou é escutada essa? Essa é uma história de... Não é Assombração, é a história do Cusa Ruim, né? Então, tinha dois compadres. Tinha um compadre religioso e um compadre abusante. Aí, no dia de sexta-feira maior, o compadre abusante falou pro compadre religioso assim: compadre, o que foi, compadre? Vamos caçar amanhã. O compadre religioso falou: ah, amanhã não vou, não. E? Caçar amanhã, amanhã é sexta-feira maior, rapaz, você tá doido. Não, mãe, eu quero que você, compadre, eu quero que você vai caçar comigo lá, porque a caçada lá é boa. Não, mas amanhã é sexta-feira. Mas o senhor não precisa levar a espingarda. O senhor é religioso, o senhor não precisa levar a espingarda. Aí o compadre abusante: eu levo a espingarda, o senhor não precisa levar. Aí foi teimando com o compadre religioso foi. Mas levou o terço com ele, né? Ele levou o terço, foi rezando. Aí tava descendo o picadão assim no mato, assim, saiu um bicho no meio do caminho assim. O compadre abusante levou o espingardão, pá, o bicho virou com a perna pra cima. Aí o compadre abusante já correu lá, pegou o bichão assim, já falou pro compadre religioso assim: olha, vou fazer uma fogueira, vou tirar o corpo desse bicho, comer um pedaço dele, pra nós poder entrar mais pra dentro do mato. E aí pegou e pendurou o bicho lá num cipó, lá e amarrou, lá e tirou o corpo do bicho. E depois ele pegou e fez uma fogueira. Fez um espeto de pau, põe um pedaço do bicho ali e foi virando ali, comendo, comendo. Daqui a pouco escutou um grito lá embaixo no mato: quero carne! Aí o compadre religioso escutou aquele grito: quero carne! E já começou a tremer. Compadre religioso: ai, compadre, o negócio tá feio. Aí, e o compadre abusante comendo carne ali e assando o bicho e comendo. Daqui a um pouco gritou mais perto: quero carne! Aí o compadre religioso, meu Deus do céu, o negócio tá chegando mais perto. E agora, compadre, como é que nós vamos? Não, não tem perigo não, pode ficar cegado. E deixa ele gritando. Daqui a um pouco gritou bem na beira da picada: quero carne! Aí o compadre abusante falou: você quer carne, você vem comigo, eu não vou levar carne para ninguém não. Aí o compadre religioso, com aquele medo danado, tinha uma árvore assim, o compadre religioso falou: vou subir nessa árvore. Garrou no pé da árvore, subiu, ficou lá no, em cima da árvore, lá catou o terço dele e ficou rezando. Daqui a um pouco gritou bem na porra da picada: quero carne! Saiu com os arruizão, com o garfão dele e veio. E o bicho estava assando ali. Os arruizão bateu o garfo naquele bicho ali e jogou na boca e comeu tudo. Virou o garfão do lado, se deu uma garfada na barriga do compadre abusante, do compadre religioso. Aí já comeu a metade do compadre, já deu outra garfada e acabou de engolir o resto. E ficou batendo o garfo no pé do pau, assim, pra lá e pra cá, assim, no mato, assim. Aí olhou pra cima, assim, falou pro compadre religioso do compadre abusante: é, você deu muita sorte que você tá com a bostinha de cabrito na mão, se você não tivesse, você ia também. Ah, foi a salvação dele, foi o terço, senão ele tinha ido. Olha, nunca mais
E esse homem saiu caçar, mas de jeito nenhum. Mas acontece, isso acontece. E tenho, né, antigamente, aqui pro lado de Minas Gerais, aqui, diz que tinha dois homens, né? E isso é da história da assombração. Tinha dois homens que e saía a cavalo de noite e ia na cidade, voltava a cavalo e os dois homens abusantes pra desgama. Aí o cara falou pra ele, olha, você toma cuidado, porque esse lugar onde vocês estão passando, esse lugar é assombrado. É, assombrado. Aí eu falei, ah, mas eu não tenho medo de assombração. Aí anda a cavalo a hora que você quiser, meia-noite, 2 horas da manhã. Né? Aí, quando foi numa noite, eles vinham vindo. Aí escutaram vinha vindo a cavalo e o outro parou no caminho, assim, desceu do cavalo. E pra apertar a barrigueira do cavalo, escutou quando deu uma risada. Aí o outro falou pro outro, olha, eu escutei uma risada aí no mato aí. Ah, mas deve ter alguém que tá no mato aí, o outro falou. Aí, e ficou ali, apertou a barrigueira do cavalo. Aí depois ele pegou e quando ele montou esse do cavalo, que saiu com o cavalo dele não andou. Ficou assim, afastava pra trás e batia o pé no chão e não saía, batia o pé no chão e não saía. Aí o outro companheiro dele falou assim, olha, eu vou dizer a verdade pro seu negócio, tem um cavaleiro da sua garupa. Tem um cavaleiro da sua garupa. Mas será que é essa que é a assombração? Eu falei, é, só pode ser. Aí ele olhava pra trás e não via nada, e o cavalo não andava. E aí o outro falou assim, mas esse cavalo de repente deu alguma coisa do cavalo, tá, eu vou amarrar na barrigueira do outro e vou puxar ele pra frente. Amarrou o cavalo, puxou o cavalo. Não foi. Aí o outro companheiro dele falou assim, olha, quer saber das coisas? Eu vou começar a rezar e vou sair desse cavalo. Pulou-se no cavalo, ficou de um lado, começou a rezar, rezar. Daqui um pouco o cavalo ia sair disparar, largou ele na estrada. E foi embora. E o outro companheiro ficou com medo, porque ele abusava, né? Disparou no cavalo, largou o homem para trás. E aí o homem foi embora. Outro dia encontraram com o homem tudo machucado. O que foi que aconteceu com você? Ah, assombração que eu vi na estrada ontem. Montou na garupa do cavalo, arrancou do arreio, jogou na estrada, jogou no caminho, né? Eu fiquei caído, tudo machucado lá. Aí o outro partiu e falou, não, nada tirou ele do cavalo, ele que pulou e caiu sozinho. E essa é da assombração de antigamente. E antigamente o povo contava, né, que tinha aqueles lugares que tinha rede, armava na estrada, a rede, começava a balançar a rede no caminho, tudo essas coisas a turma contava. Então, o meu pai contava que aqui do lado do Rio Preto, aqui, indo pro lado de Santana, tinha um homem que ele andava muito a cavalo pra esse lado aqui, e daí que ele tava aqui na serra do Rio Preto, aqui em cima, aqui, na virada da serra em cima, disse que ele olhou, tinha um terrão na beira da estrada, assim, um terrãozão grande na beira da estrada, assim. E ele foi indo. Quando ele chegou na metade do caminho de Santana, ele viu quando aquele terrão veio e caiu lá na frente do cavalo dele, assim, na frente. Daí ele falou, meu Deus do céu, aí, que coisa, esse terrão eu passei, tava lá na serra, lá em cima, e agora foi jogado aqui. Daí ele falou, ó, se existir assombração, tem assombração. Essa pode ser a assombração verdadeira, porque esse terrão estava lá em cima, igual o terrão caiu aqui, aí chegou na casa dele, o cavalo dele assustou, né? Foi embora assustado, chegou na casa dele, contou para a mulher dele, a mulher dele falou assim, olha, deve de ser assombração mesmo, porque essa, se o terrão você viu lá em cima, o terrão veio cair aqui, e essa é uma história que pode ser... Você está contando, é assombração mesmo, não tem para onde tirar. Então, antigamente, o povo contava essas histórias aí, de assombração, que os velhos ficavam embora da fogueira, contavam. Né? E você tinha medo? Eu não tinha. Mas era abusado? Eu não tinha, porque eu era meio assim, meio teimoso com as coisas. Havia pessoa, ia fazer medo para mim, em vez de eu correr dele, eu ia para cima dele.
Aí desmascarava. É. Eu ia, o caboclo falava assim, ô rapaz, você não tem medo de nada. Porque eu tinha uma, quando eu morava aqui pro lado de Minas, eu namorava uma moça lá na roça, e todo dia eu ia na casa da namorada a cavalo. Eu ia, voltava, ia, voltava. E lá tinha uma Santa Cruz na beira do caminho, né? E a turma falava assim, ei, rapaz, você vai na casa da namorada, você vai ver o que vai acontecer com você. Naquela perda que a Santa Cruz lá é assombrado. Eu já vi assombração naquele lugar. Aí, né, eu ia na casa da namorada, mas eu levava a espingarda na cabeça do arreio, o cavalo. E à noite eu vinha vindo, quando cheguei perto da Santa Cruz, o cavalo refugou comigo e começou a afastar e pular, e afastar e não passava, e daqui, dali. Aí eu falei, meu Deus do céu, o que será isso? Peguei, encostei o cavalão lá, num lugar lá perto de uma jabuticabeira, lá, e marrei o cabresto dele na jabuticabeira, e voltei a pé lá perto da Santa Cruz, onde eu vi uma cabaça assim, né, um braço mexendo assim, né, tava assim, eu fui com a espingardona na mão, cheguei bem perto lá, aí eu falei, puta merda, o que será que isso é? A turma fala que tem assombração aqui agora, eu não vou mais pra frente, eu vou, tá difícil pra mim, mas eu, em todos os casos, eu vou dar um tiro pra cima pra ver. Ah, levei a espingarda e atirei. Atirei pra cima, eu só vi que deu aquele corridão. Aí aquele negócio caiu, né? Caiu, aquele negócio apagou. Aí eu olhei, subi assim atrás da moita. Se eu olhar, fizeram juda de pano, de camisa. Né? As camisas de manga comprida e uma cabaça com a vela dentro. E eu atirei bem na cabaça. A cabaça caiu. Então você não deu tiro pra cima, né? Não. Ou a cabaça tava lá em cima? Não, a cabaça tava em cima daquele pau que puseram. Ah, tá. E o cara deixou, foi fazer medo pra mim. Mas ele tava pra baixo, do outro lado, ele saiu correndo. E o cara é amigo meu. Depois, passou uns dias, ele encontrou comigo e falou assim, rapaz, você não dá pra assustar você não. Então quer dizer que você não tem medo de assombração, não, né? Tem, não, isso eu não acredito, então. Não acredito, não. Porque antigamente o povo falava assim, tem assombração em tal lugar, tem assombração em tal lugar. Você ia lá ver. Eu ia ver, eu passava no lugar, ia ver tudo. Eu chegava assim, via assombração de atacar. Assim, tu não falava de negócio de assombração, nada, não via. Eu saía, andava pro Zé da Rosa, andava pro Santo Antônio de Pinhão, nunca vi. Agora, hoje em dia, dá medo a pessoa andar hoje em dia. Né? Porque hoje em dia... Dá medo da pessoa andar conforme o lugar, encontrar com bandido no caminho, né? Mas assombração não existe mais. Porque o povo contava muito de assombração, hoje não tem mais assombração. Então até eu falo assim, sabe por que não tem assombração hoje em dia? Eu acho que morreu tudo, acabou com a assombração. Porque o povo antigo, que eu trabalhei, eu cheguei a trabalhar no cemitério. Você trabalhou no cemitério? Trabalhei. Eu fui coveiro do cemitério. Eu abri a cova, achava a cabeça do caboclo, eu jogava lá pro mato lá. Não, peraí, mas eu quero entender por que que você abria a cova. Não, abri a cova pra deixar aberto pra sepultar outro. Ah, tá, porque já tinha um enterrado, daí... Daí tinha que abrir a cova pra sepultar outro. Ah, eu trabalhava no cemitério. Aí a turma, eu achava, porque naquele tempo, esse cemitério aqui em Monteiro, não tinha caixa de osso. Os ossos eram jogados tudo naquele capão de mato que tem pra baixo lá. Jogava as cabeças lá, jogava tudo lá pro mato. Ficava tudo ali? É. Aí tinha gente que falava pra mim, você jogou aquela cabeça aqui defunto que tava aí, vai ser assombrado, bichão. Tá pensando que não pode fazer isso. Falei, mas não tem aonde pôr, o encarregado mandou, jogava tudo lá pro mato. Aí, eu trabalhei bastante tempo no cemitério, eu não tinha medo. Não tinha medo, porque quem morre não faz medo pra ninguém. Não assombra ninguém. É só vivo. Então, dá a impressão, o caboclo fica aquela impressão, né? Tem pessoa que fica pensando aquilo, puta merda, eu fiz isso. Não, eu não tinha medo de defunto, não. Assim, o caboclo morreu, sepultou e acabou tudo de nada, ele não faz medo pra gente. Mas tinha muitos caras que tinha medo. Eu tinha uns amigos meus que trabalhavam comigo que não corria de medo. Ele não podia trabalhar no cemitério sozinho, não ficava de jeito nenhum. Eu não, eu ficava lá, subiava, dava risada. Eu brincava com aquelas cabeças de defunto. Brincava como? Brincava, assim, rolava no chão, assim. Aí eu punha assim no cinto do túmulo, depois catava, jogava lá pro mato, lá pra baixo. Aquelas canelas, cada buta canelona de tamanho, jogaram pra lá.
A turma falava assim, olha isso aí, você não pode fazer. Fazer o quê? O encarregado falou que é pra mim jogar lá no mato, eu jogava. E eu trabalhei bastante tempo aqui. É? Eu trabalhei. Uhum. E eu não tinha medo, eu nunca tive medo, Cidídio. Não. Porque eu tinha coisa que eu abusava, né? Porque jogar aqui lá pro mato eu abusava, mas eu não, nunca aconteceu nada. A gente, quando trabalha empregado no lugar, num lugar assim, é escalado pra fazer muito serviço, né? Não tem escolha. É, não tem escolha. Eu era jardineiro, eu fui coveiro. Eu, nossa, se morria uma pessoa num lugar assim, que nem uma vez morreu um andante aqui na estrada, eu fui lá ajudar a tirar de dentro da água, tudo. Tá? Ô, Geraldo, você tá falando isso? Antigamente cantava umas excelências para os mortos, não era? Não tinha isso? Não, você lembra? Antigamente a turma rezava muito, é diferente de hoje, né? Então, mas você lembra? Tinha umas rezas cantadas, não tinha? Tinha, tudo cantado. Tudo cantado. Mas na sua cabeça ficou, já que você falou? Olha, alguma coisa a gente aprende, mas depois foi mudando tudo, né? Sim, porque antigamente o caboclo morria, os companheiros já falavam, hoje tem café com torrada, porque fulano morreu. Aí chegava de noite e ia lá passar a noite lá com o defunto. E chegava lá, era café com torrada, pra lá e pra cá, café com farinha. E os caras ficavam contentes, porque hoje ele come café com torrada, porque morreu fulano. Então nós ia lá e ficava lá, sabe? Aproveitar. Aí chegava, que antigamente falava os capelão, né? Isso, que vinha rezar. Os capelão chegava e ia rezar, né? E daí... E rezava com as rezas bonitas, cantado. Essa eu queria saber se você lembrava alguma, não lembra? Não, lembrar, a gente já lembra, mas tem que dar um treino bom pra gente, sabe? Posso encomendar você da próxima vez que eu voltar? Da próxima vez, eu tenho que lembrar de umas aqui. Vai lembrando. Né? Então, pra poder... É importante isso, porque ninguém faz mais. Ninguém faz. É. E hoje em dia mudou tudo. É. Naquele tempo era... As rezas é tudo da igreja agora. E outra coisa, os caixão... Era tudo, era feito na hora, né? Era tudo feito na hora e tava de cerne, canela preta. Tava de cerne? Tava de cerne. Aquelas tábuas eram sepultadas, o caboclo não cabava com as tábuas, não tinha fim. Eu pensava que eles usavam umas tábuas vagabundas pra poder ser logo. Não, usava nada. Era uma saranduva, canela preta. Já pensou um caixão de canela era preta? Era ipê. Ah, bom, aqui no cemitério mesmo, eu cheguei a tirar caixão ali, tava perfeitinho. É. Não. O peso. Não, é pesado, nossa, né? Nossa, e eu vou dizer a verdade, era tudo feito com as madeiras de cerne, né? Porque o povo só serrava tábua de cerne. Era saranduva, era ipê, era canela preta, era. Né? Então, aí quando morria na roça, não tinha negócio de trazer no benguê? Trazia no banguê. Banguê. Ou senão, achava o caboclo no. Porque bem antigamente diz que não existia caixão, era trazido. No banguê de pano, né? De pano, e já enterrava naquele pano mesmo. Já trazia, já colocava o caboclo ali e via a turma trazer dele. Uhum. Né? Depois fizeram, aí saiu o caixão, fazer o caixão e trazer a turma tudo. Legal. Os caras que morriam vinham. Né? Ô Geraldo, quando você era criança, quando você era jovem, que morava lá na serra, morava com seus pais, você imaginava como que ia ser sua vida quando você fosse adulto? Você tinha algum sonho? Como que era? Olha, o sonho meu era ser boiadeiro. Você queria ser boiadeiro? É, mexer com gado. E depois eu fui crescendo e mudando. Eu pensava muito assim em música, tocar viola, cantar. Você queria ser artista? É. Então aquilo não saía da minha cabeça. E pra mexer com criação também eu pensava assim, puta merda. Eu vou ser um boiadeiro. Eu vou ser um carreiro, eu gostava muito. Você sabia amansar boi? Sabia amansar boi e amansar cavalo, tudo. Tudo. Fui peão, tudo. Uhum. Fui peão, andei cavalo brabo, né? E o meu pai fazia lá. O meu pai era desses homens que mandava você montar no cavalo e falava assim, tá firme em cima? Tá, eu posso, eu vou tirar do palanque. Daqui um pouco ele arrancava o cabrito e soltava. O cavalo saía pulando, o caboclo aguentava em cima e caía. Cavalo arriado, né? Arriado. É. Arriado. E a ver, porque eu soltava em pelo também. Em pelo também? A pior cambota que eu caí do cavalo foi andar de pé em cima. Nossa! De pé.
Eu montei no cavalo em pé. Um cavalo amansado, no né? No lombo do cavalo. É. Cavalo manso. É. Mas o cavalo era ligeiro demais. O cavalo deu uma saída comigo, eu aguentei. E quando ele virou do outro lado, eu caí. Foi a pior com a bota que eu levei na minha vida. Porque eu tava de pé no lombo dele, segurando a rédea. Aí, imagino já. Você não tem, não tem segurança nenhuma não ali. Não tem. Eu caí, mas caí com tudo mesmo. Caí de costas no meio da estrada aqui. Mas meu pai falava assim pra mim assim, o homem tem que ser homem pra amansar boi de carro, amansar cavalo, buscar vaca braba no pasto. O homem tem que ser homem, nem ser cagando de pé. Meu pai falava desse jeito. Ele era assim. Então, né, ia buscar vaca braba, tocar vaca braba, lidar com boi brabo. Porque antigamente o caboclo ia levar uma boiada, e a boiada estourava no caminho, o peão tinha que enfiar a burrada no mato, é cavalo, e atravessar o mato atrás do boi, e arrastar o boi no laço e pôr na estrada para acompanhar os outros boi que estavam ali parados. Uhum. Para caminhar aquele boi que saiu fora, né? Uhum. E tinha boi que chegava a pegar o caboclo, que nossa, rolava já. Pegava muito, tinha muito boi brabo. E a gente andava muito em cavalo bom, sabe? Cavalo sacudido para laçar, para aguentar o boi na chincha, tudo isso aí. Porque tinha cavalo que não aguentava chinchar o boi, ele caía. Né? Então eu aprendi muita coisa, laçar, tudo, eu sabia, tudo. E gosto de mexer com criação, sabe? Gosta ainda? Gosto. Mas não mexe mais agora? Não. Mesmo quando você nem tem uns cabecinhos engordando? Não tem. Agora esses anos atrás, quando eu casei, eu comprei 30 cavalos. Eu tinha bastante cavalo. 30 cavalos? 30. Mas o que você queria fazer com os cavalos? Eu gostava de andar, todo domingo andava, emprestava a moçaiada andar aí e tudo. Sabe? 30 é muito, 30, né? Eu tinha 30 cavalos. É. Porque eu tinha um pouco em cada pasto, eu arrendava 3 terrenos aqui. Tinha um Mas pouco você negociava lugar. Também, né? Negociava, comprava, vendia. Para ganhar, né? Depois fui vendendo tudo. Acabei com a cavalada tudo. É. Aí comecei a comprar bicicleta. Bicicleta. Acho que eu lembro bicicleta. Você andando de bicicleta. É, comprava bicicleta. É. Depois vendia bicicleta, comecei a comprar rádio. Depois parei de comprar bicicleta, virei salão de baile. Tocar baile, fazer baile e salão. Uhum. Fiz bastante baile e salão, o povo gostava, os amigos gostavam. Depois fiz baile em casa, todo mundo dançava. Sabe? E cantar. Cantar era a minha profissão, era cantar, eu gostava de cantar. Eu fui para cantar em circo. Eu tô em circo. Cantei em circo. Porque eu cheguei a cantar junto com o Valderino Zael. Fui em festival que tá ali o Ilhéu, Zique Zeca, né? Vira e Verinha, na época do Vira e Verinha. Que legal. Então eu tenho moda do Vira, tem moda. E tem moda que fala assim de piada, né? Que nem aquela moda que eu cantei do Amário Antônio. Uhum. Do Amário Primeiro. Antônio. Então tem mais moda no Amário Antônio. Você quer cantar mais alguma aí? Eu vou falar. Tem muito tempo falando, né? Mas daí já vai encerrar? Como que é? Que a senhora quer que encerre? Não, não. Não, porque eu vou encerrar, quando ele daí manda cantar a gaveta. Ah, é? Essa música aqui eu canto do Amário Antônio, que é o Beijo da Tunica. Ela beija bem, ela mora longe, eu vou lá de trem. Tô ficando pobre nesse vai e vem, já gastei a última nota de 100. A família dela são gente briguenta, mas eu sou teimoso que nem jumento. Fui na casa dela de botina nova, falei com o velho certinho na trova. O velho falou, vai casar uma obra. O velho falou, eu vou te dar uma sova. Não posso correr a botina estrova.
da cueca. Eu subi pra cima que nem peteca. Esse casamento já levou a breca. Nunca mais eu vi aquela boneca. Essa é do Amado Antônio, essa música aí. E tem mais as músicas, tem mais músicas que eu fiz. Eu fiz uma música da minha vida, que foi acontecido comigo, da carreta, né? Porque eu sofri o acidente da carreta, então daí eu fiz a música quando eu tava no hospital, né? Então eu fiz a música assim. Subir na vida, vem a morte e põe o fim. Aquela carreta assassina passou por cima de mim. Eu não morri ainda, por isso estou aqui. Quando eu saía pela estrada fora, virando o volante, estava contra a mão. Carreta assassina, que muda o meu destino, mas eu não morri por um milagre divino. Carreta assassina, quis mudar o meu destino, quebrado. Hoje estou cantando, lembrando o passado. Carreta assassina, quis mudar o meu destino, mas eu não morri por um milagre divino. Essa verdadeira música da carreta. A gente fazendo música na época, quando eu estava no hospital, fui fazendo a letra e daí cantando assim, eu cantava um pouquinho, chorava um pouco assim de vontade de andar, né? Porque eu não andava, eu fiquei na cadeira de roda e tudo, né? Aí eu gostava muito de... que às vezes eu cantava a música do Barreirito. O Barreirito ficou na cadeira de roda, né? E eu achei que eu não,
não ia conseguir andar mais também. Porque o médico falou pra mim, nunca mais você anda. Porque o acidente foi brava coisa. Mas Deus me ajudou bastante, foi indo, eu consegui andar. E daí eu fui fazendo música, fiz essa música, quando eu cantava na rádio, a turma pedia, ah, canta a música Carreta. Aí eu cantava, tinha uns colegas meus que até choravam, falavam, ah, lembro no acontecimento, a ver o que aconteceu com você, e você aí cantando, hein? Né? Mas depois eu cantava, e depois dava risada aí, e continuava cantando e fazendo música, né? Quando eu fiz uma música da praça que fala assim... Quando você chegar na praça, você preste atenção. Vai a moça na Anastácia, que o almoço lá é bom. Seu carrão, à noite quando chegar, vai jantar lá no porão. Se você quiser virado e um pouquinho de mingau, à noite quando chegar, vai jantar no Robervão. Pra cima, vai comer lá na Cidinha. Se você quiser salada e um pouquinho de pepino, você sobe lá pra cima e vai jantar no Ricardinho. Primeira, se o tanque tiver vazio, vai encher o encerreira. Essa é de Monteiro mesmo. Essa é de Monteiro. Essa eu fiz, essa letra, eu fiz essa música aí, cantei ela pra tudo quanto foi lado. E teve várias letras que eu fiz. Eu fiz uma do carro de boi. Você ainda faz? Faço. Não, se eu tiver um tempo assim, bem sossegadinho, eu faço. Porque a música a gente não pode estar pensando em outra coisa. Tem que estar pensando só na música, né? Pra poder fazer. E qual que vem primeiro? A letra, a música? É, a gente faz tudo junto. Vem bem junto. É, a gente monta tudo junto pra poder fazer o... Né? Pra fazer direitinho aquelas... As toadas, as caídas, tudo direitinho, sabe? Porque eu fiz o... Assim, cantando moda... E fazendo, dentro eu fiz do sete irmãos meu que morreu, eu fiz. Ah, você fez? Fiz. Fiz a letra, a música e ficou sete irmãos meu que já morreu. Você quer contar, não? Um já era
dor. Chora sem clona sentida, chora aqui nas minhas mãos. Chora sem clona sentida, chora a falta do Pedrão. Atrás se passaram mais os tempos, lá se foi Dito Moraes. Chora sanfona sentida, chora aqui nas minhas mãos. Chora sanfona sentida, chora a falta do Pedrão. Foi também, que saudade dos irmãos, que nunca mais aqui eles vêm. Chora sanfona sentida, chora aqui nas minhas mãos. Chora sanfona sentida, chora a falta do Pedrão. Deus já sabe o que faz, e levou aí desse mundo 7 filhos do Moraes. Chora sanfona sentida, chora aqui nas minhas mãos. Chora sanfona sentida, chora a falta do Pedrão. Porque eu fiz a, sabe? Eu fiz assim as modas. Então vou pensando num caso assim, vou estudando naquele momento e faço as modas. Porque a turma, então tem gente que fala assim, ô Jago, como é que você toca violão e toca viola? Você não embarana tudo no tocar? Você se perde novo? Não, se perde não. Porque violão, eu toco viola. Cavaquinho eu reino um pouco também. Sanfona eu tenho. Tem um pouquinho também, pouca coisa, né? Mas não sei muito não. Mas você tem cavaquinho, sanfona? Não tenho. Eu tinha, eu vendi há muito tempo. Então quando eu toquei violão junto com o Jordel, que é de Campo Jordão. Então nós ficava fazendo sola de violão, né? Fazendo sola aqui, ó. Aqui, senão vai ficar nesse papo, né? Aí é bom demais, viu? É bom demais. Eu acho que a gente podia pensar numa segunda vez, né? Pode. Mas pra encerrar isso daqui, eu queria fazer uma última pergunta pra você. Depois, se você quiser falar alguma coisa, você fala também. Certo. Assim, hoje, você tá com 64 anos? 64. O que que você tem gosto de fazer nessa vida hoje? Olha, eu tenho gosto de ainda fazer. É assim, eu tenho uma chácara, lutar com a chácara, plantar as coisas e tocar viola e divertir com todo mundo. Porque o que a gente ganha na vida é divertimento, ter amizade, fazer, né? E sair cantar pra esses lugares, fazer, porque o artista, o cantor, que vai tocar uma viola e tocar um violão, ele faz muita amizade.
E é tão gostoso. Isso eu tenho vontade de fazer mais e aprender, acabar de aprender a tocar acordeão. Uhum. Isso eu tenho vontade de fazer ainda. Não é porque a gente é assim. Tem gente que fala assim, ah, mas eu tô velho, não aprende, mas não aprende. Porque para aprender as coisas não tem idade. O que manda é ideia firme e saber lidar com as coisas e trabalhar e cantar para todo mundo e divertir o Brasil inteiro. Isso que eu gosto de fazer. Valeu, Geraldo. Gostei disso que você falou, viu? Assino embaixo. Porque para cantar e tocar e divertir, a gente não tem ideia. Porque o meu pai ensinava coisas para nós. Eu quero que vocês sejam homens de verdade. Pessoas que não mexem nada dos outros. Tem o que é seu, trabalha, cuida das coisas suas e nada de incomodar com os outros, né? E então nós crescemos assim, né? Eu tocando viola e cantando e trabalhando. Inclusive até a minha mãe falava assim, nossa, o Geraldo amanhã ele vai cantar em dar lugar. E eu queria ir junto com ele, sabe? Então lembro de uma vez que eu cantava na Rádio Paraíso. Eu levei a minha mãe na Rádio Paraíso, ela ganhou um prêmio de primeiro lugar lá. Ela ganhou em primeiro lugar um prêmio lá, porque ela foi a mãe que teve mais filhos, que ela levou o registro. Eu pensei que ela tinha cantado. Não, ela tinha mais filhos das outras mães que estavam lá. Mãe das mães. Entendi, Então, tivemos na Rádio Paraíso, era o trio. E seu pai, quando descobriu que você estava tocando, O meu pai, eu fui tocar num baile. Ele não sabia que nem tocava e cantava, que ele não gostava de instrumento em casa. Ele ainda não sabia. Para poder lidar com a criação, trabalhar, puxar, lenha. Vai roubar vocês do trabalho, né? Aí eu peguei um baile para tocar e eu arrumei um sanfoneiro, tinha um outro sanfoneiro junto com o meu irmão. O meu irmão era sanfoneiro e tinha um neguinho com a sanfona comigo. Mas o neguinho é muito bom para tocar sanfona, eu gostava demais dele. Ele veio lá de São Paulo, era um sanfoneiro de primeira classe, tocava muito. E tinha os caras que tocavam, batia pandeiro, outro batia triângulo, surdão, essas coisas, tudo. E, né, tinha um conjuntinho montado, e meu pai não sabia. E fomos tocar num baile, lá pro lado de São Bento, sabe? Fomos num baile pra lá. Chegamos lá e ganhamos dinheiro lá. E eu combinei com os companheiros assim, ó, esse dinheiro eu vou dar pro meu pai. Ele vai perguntar onde que eu arrumei esse dinheiro. E daí vocês confirmam. Mas não leva instrumento para ele ver. Daí, cheguei lá e meu pai falou, nossa, chegaram hoje cedo, cheguemos. Mas onde é que você estiver? Não, nós fomos dançar um baile aí. E fomos dançar um baile e ganhamos dinheiro aí. Mas como é que você ganhou dinheiro de dançar baile? Dançar baile? Não, nós falamos para ele assim, nós fomos tocar um baile e ganhamos dinheiro. E trouxemos o senhor, tá aqui. Agora eu quero que o senhor aprove nós, porque nós somos tocador de viola, sanfona, pandeiro, surdão, né? E agora eles estão ganhando dinheiro tocando viola, o senhor não queria viola. Daí ele falou assim, então busca aí, deu o dinheiro para ele. Ele ficou contente, ficou alegre por dar o dinheiro para ele. Porque ele nem precisava daquele dinheiro, mas peguei e dei. Né? E os companheiros concordou. Aí fomos lá, busquemos acordeão, busquemos violão, tudo. E fizemos uma batucada em casa, desse dia em diante, pronto. Ele não achou mais ruim. Falou, não, agora vocês podem tocar quando vocês quiserem. Ganhando dinheiro, não tem problema. Legal, Geraldo, obrigado. Então, ó, pra mim tá bom, já tem um filmão bom aqui, já tem uma história. Eu fico muito agradecido por vocês virem aqui. Foi um prazer te ver, porque é um companheiro da gente. Lá do nosso povoado, o juiz que me atendeu é o famoso delicado. O padre com a cerimônia foi um bando de soldado. Eu sou bom, fui testemunha com revólver carregado. Se Calde dissesse não, ele tinha me matado.
jardim. Sei que eu não quis casar, mas ele quiser assim. Durmo no colchão de mola, já não durmo no capim. Brigo muito com a mulher, mas a briga vai dar fim. O dia que eu bato nela, meus cunhados batem em mim. Vida boa igual a minha, não é qualquer um que tem. Lá na casa do meu sogro, tô vivendo muito bem. Ele trata da mulher e trata de mim também. Gosto de tocar viola, só pra não haver fuxico. O velho até suspira no ponteado que eu repico. O velho que era pão duro já deixou de ser ridículo. Viver na custa do sogro, eu levo a vida de rico. Homem, eu não passo medo.